Schuss. Mais uma vez, se tu não conseguir, tu salva no pendrive e eu mando lá da sede. Aí tu leva lá pra sede, se tu não conseguir, viu? Acho que tu conseguir, tu apaga, viu? Acho que tu conseguir enviar, tu apaga do pendrive. Deixa no pendrive, só esquece que tu não mandou, viu? Bota também no pendrive, viu? Então deixa que eu mando o link que é melhor. Tu deixa lá na faixa, minha tia, mano. Valeu.